Oi meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou bem. Então agora é domingo tardezinha, a gente veio de lá da sogra e eu trouxe uma plantinha para pôr no meu ateliê, ó. Então esse daqui é espada de São Jorge, a mini, tá? Então eu trouxe dois. É a mini porque tem a grandona e tem a pequena. Daí eu trouxe dois, né? Um para mim e um pro pai. Daí o Juliano vai me ajudar, ele tá ali carpindo, ó. Daí a gente vai pôr ela num litro porque não tem vasinho, né? Então vamos apanhar ela num litro. Daí quando eu ir pra cidade eu vou comprar um vasinho pra colocar ela dentro, tá bom? Então eu vou mostrar pra vocês ver como que vai ficar. Meninas, então, ó, o Juliano cortou meio litro, põe ela aqui no litro, né? Como que ainda não tem aonde alguma potinho pra pôr ela, né? Então a próxima vez que for pra cidade eu vou pôr. Aí põe esse prato aqui, ó. Pra mini prato, né? Pra, tipo, quando dá água e escurece, fica aqui embaixo. Então, me dão dicas aí, quem tem, pra como que eu posso cuidar dela, tá? Porque eu não sei, né? Quantas vezes tem que dar água e também se ela gosta de sol, se não gosta, me deixa aí uma dica, tá? Eu vou pegar e vou pôr ela, eu acho, aqui em cima, ó. Eu vou pôr ela ali em cima. Vamos ver se ela vai gostar, né? E eu vou comprar outro vasinho pra ela. Olha só, eu coloquei ela ali em cima, mas aí eu e Juliana a gente vai ver pra pôr outra prateleirinha aqui, por causa que eu quero tirar esses livros daqui de cima pra pôr em outra prateleira. Vai ficar mais espaço pra eu crochetar, tá? Mas por enquanto ela vai ficar ali em cima, daí depois na estrada eu vou organizando. O material que estarei utilizando é esse daqui, amanhã eu vou deixar aqui, já tô ansiosa pra produzir com essa cor aqui. É a cor dela magenta, então... Esse daqui estarei utilizando cru também. Eu acho que essas duas cores aqui. Talvez vou utilizar esse também. Mas vamos ver aí como que se eu vou utilizar ou não. Então agora eu vou ir tomar um banho, né? Fechar aqui o ateliê. E vamos saber mais o que, que eu trouxe. A gente trouxe lá da sogra. A gente trouxe ração lá da sogra também, pro Apolo. Pro biscoito, né? Porque a gente esqueceu, na verdade, de comprar, né? Agora eu vou, ó, aqui já tá escuro. Agora eu vou cobrir aqui o riquinho com o pano dele, né? Porque de noite é friozinho. Bom, meninas, então eu trouxe aqui queijo dela da sogra, a sogra que faz, tá? Eles vendem. Então eu trouxe queijo de lá. Aqui três pernas de salame, ela me mandou, pensa um salame gostoso. Eles que fizeram também, então eu trouxe isso. Ela me mandou mais ovo aqui, então. Ela mandou mais duas dúzias de ovo, que em casa não tinha ovo. E eu vou guardar isso já. E aqui o William fez sujeira na louça, tem que lavar. E aqui ela me mandou também carne que sobrou de hoje, meu dia, né? Que hoje é aniversário da minha sogra. Daí a gente fez churrasco, né? E ela me mandou, como que eu não tava em casa, eu não fiz almoço. Então agora eu vou guardar. E eu enrolo aqui sempre com o pano e deixo fora da geladeira. Que daí ele não endurece, sabe? O queijo. Ele não endurece o queijo. Então, na geladeira ele fica duro. Então, agora eu vou organizar esse daqui e vou pegar e vou tomar um banho também. Hoje é outro dia, tá? Então agora é 7h11. Eu já tô aqui no ateliê. Hoje o Juliano saiu mais cedo por causa que os pais dele iam carnear um porco, né? E eu já tô trabalhando. Então já comecei o vídeo aqui, já gravei a intro do vídeo, olha só. Então agora eu tô gravando em cima da mesa, eu acho que tá ficando melhor. Eu vou começar a produzir com esse daqui. O pai tá ali escolhendo feijão, né? Começar a produzir com esse daqui. Vamos ver a quantidade que eu vou conseguir produzir até de meu dia, né? Então eu vou gravar esse vídeo pra vocês até de meu dia, mostrando aí minha produção, juntando aqui que eu tinha deixado no chão que tava arrematando, sabe? Então, o que eu consegui produzir até de meu dia. Ontem a gente veio da sogra, a gente foi no sábado,
voltou ontem. E hoje eu tenho que lavar roupa, né? Então eu já enchi a máquina. Do meu dia já vou pôr algumas roupas pra bater. E à tarde eu vou, durante a tarde, eu vou batendo, tirando, enxaguando, estendendo para não ficar muito pesado. E também eu vou limpar, passar pano na cozinha, na sala, porque aqui tem uma poeira, gente. Daí qualquer coisa que derrama no chão vira, tipo, gruda, sabe? E fica, parece um barro, sabe? Ai, que raiva. Aí, tipo, agora é do meu dia, eu vou tentar passar um paninho lá pra ver como que fica, mas agora eu vou focar pra trabalhar aqui, tá? Então, mas vocês vão me acompanhar, o que que eu for fazendo, eu vim mostrar pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês a minha térmica que eu comprei, que, nossa, tá me ajudando bastante. Tá me ajudando bastante essa térmica. Então, tipo, ela é térmica de TLD, mas eu utilizo ela pra tomar água aqui no ateliê, né? Então, é uma térmica, e daí ela segura muito tempo a água fria. Põe gelo e água fria dentro, eu fico o dia inteiro, e se duvidar, outro dia com gelo ainda, sabe? Então, agora eu vou mostrar pra vocês ela e vou começar a trabalhar, tá bom? Meninas, é essa daqui, ó. Ontem o William pegou pra tomar TDD, põe o suco aqui dentro dela, e ele põe o gelo. Mas pensa, o gelo dura muito tempo. E daí, tipo, só ergue aqui, e daí aperta aqui, ó. É que nem, tipo, uma de chimarrão, sabe? Uma térmica de chimarrão. Lá em cima, ó, tá minha plantinha, onda de água pra ela, então não vou dar hoje, né? E eu acredito que ela ainda não precisa. Daí, eu e Juliano vamos vir aqui pra arrumar algum lugar pra pôr essas coisas aqui. Aquele paninho ali é pra eu deixar aqui no ateliê pra limpar os móveis, né? No sábado eu vendi bastante coisa, entreguei bastante coisa que tava ali pra minhas clientes. Então, eu entreguei um jogo de cozinha, dois jogos de banheiro, um de duas e um de quatro peças. Entreguei um trilho de mesa também. E também mais um jogo de cozinha. Então, eu entreguei bastante coisa, né? Aí no sábado. No sábado, daí eles vieram. Daí eu fui entregar na sexta um jogo de banheiro. No sábado, a mulher veio e também buscou mais um trilho de mesa para ela levar para que trabalha com ela. E aí, de tardezinho, a gente levou. Eu e o Juliano fomos entregar, porque o Juliano me leva a entregar, né? Como eu não tenho carteira, ele me leva. Daí, então, vendi tudo isso. Só duas pessoas acho que vão me pagar em duas vezes, o resto me pagou tudo à vista. A melhor coisa, aqui eu peguei um cru, peguei uma magenta, né, também. Então, magenta, acredito que vai acabar nessa produção. O cru ainda, vou acabar um cone, acredito eu. Então, ó, tem as quantidades, tá vindo comprinhas, tá? Então, me acompanha lá no canal Crochê da Gise, que as minhas comprinhas, elas estão vindo. Não chegaram ainda, mas eu acredito que essa semana chegue e eu vou fazer o vídeo pra vocês, que eu comprei da fábrica, tá? Então, eu vou falar pra vocês aí. Se precisa de CNPJ, mas não precisa para comprar, tá? Para adiantar vocês. E é uma marca aí que eu nunca utilizei, mas que eu já ouvi falar e é muito boa. Então, acredito eu, por causa do valor que é muito em conta, eu vou começar só a usar dela, tá? Então, essas outras marcas que eu tenho, eu vou finalizando e vou comprar só da fábrica, que daí vale mais a pena para mim. E eu trabalho só com uma marca, né? Então, olhem só, tem bastante vermelho. Tem uma encomenda do vermelho, eu vou utilizar. Verde também eu tenho mesclado, mas eu também estarei utilizando uma produção aí, que é do mesmo, do vermelho, com um trilho de mesa. E eu quero ir eliminando essas outras marcas para deixar só aquela principal que eu vou comprar da fábrica, que é mais em conta, né? Então, os barbantes estando mais em conta, a gente consegue vender nossas peças no mesmo valor fosse, mas a gente tem um lucro maior, né? Então, agora eu vou dar continuidade aqui. Começar a trabalhar aqui no magenta e vamos ver como que vai ficar meu trabalho e quanto que eu vou render até de tarde. Então vamos lá? Meninas, eu parei agora pra pegar uma melancia. Vocês gostam de melancia? Então agora é 10 horas, parei agora. E aqui tá um ventinho louco. Olha só. Bem estranho. Ontem deu uma garoazinha lá no meu sogro aqui, só uma pancada. Então agora eu vou comer aqui a minha melancia, né? Tô tracada lá, pra ver se consigo pelo menos as bases acabar hoje de manhã, que é três peças, né? Então, vou comer minha melancia e depois eu volto com.
então eu vou ter aqui com vocês, gadeada, né? Vim aqui com vocês pra finalizar o vídeo. Agora é 12 horas, então vocês sabem que eu vou parar pra almoçar. Mas agora no almoço, né? Então esse vídeo praticamente vai em real, né? Pra vocês, horário ideal. Então eu tô gravando na segunda-feira e vou postando segunda-feira pra vocês. Para vocês estarem vendo aí um pouquinho como que foi minha tarde, as novidades por aqui, né? Então, agora, o que que eu vou fazer? É passar um pano na cozinha e na sala e já pôr roupa bater. Então, eu já tô começando a colocar roupa bater durante a tarde, sabe? Daí eu já vou enxaguando e já vou estendendo. Porque aqui em casa a gente tem máquina. Aquela máquina tanquinho, sabe? Não aquela máquina faz tudo. Então, aí tá ficando melhor, não tá ficando muito sobrecarregado depois das 4 horas fazer tudo. Senão, eu fico até as 7 horas lavando roupa, sabe? Das 4 às 7 fica muito puxado. Então, assim, eu tô passando durante a tarde, né? E eu vou mostrar pra vocês o que eu consegui fazer hoje de manhã. Eu consegui fazer bastante, eu foquei ali e crochetei, né? Então, eu consegui fazer bastante e essa produção vai sair hoje, tá? Então, eu vou me esforçar à tarde pra ela sair hoje. E vocês que estão aqui, vocês estão vendo aí como que é a minha rotina. Eu parei às 10 horas pra comer, então eu paro de manhã e à tarde pra comer. Um horário assim, né? Pra eu comer, pra não ficar tão puxado. E tomando água direto, né? Aqui tá bem quente, então com essa térmica tá me ajudando bastante a tomar água bem fria. Eu consegui aqui fazer as bases, tá? Se vocês querem mais informações, fiquem atentos. 18 horas eu vou fazer um esforço pra postar o vídeo 18, mas vai sair hoje essa produção, tá? Então, aqui, ó, eu consegui fazer as três bases, ó, as três bases eu consegui fazer. Então, aqui tem 11 careiras em cada base. Então, 12 horas eu consegui fazer as três bases desse trabalho. Ele é muito rapidinho de fazer, gente, bem econômico. Na verdade, eu utilizei 468 gramas só de manhã, eu consegui produzir. 468, quase consegui bater 800 gramas. Então, aí, o foco tá muito bom, né? Porque no começo eu conseguia produzir, eu lembro, 600 gramas no dia. E olha, gente, eu trabalhava. Eu trabalhava bem mais, assim, horário, sabe? Mais horas. E agora eu trabalho menos e continuo produzindo a mesma coisa. E quando eu pego mesmo pra produzir, eu produzo mais, né? Então, vamos ver quantas gramas que eu vou conseguir produzir hoje. E até o final do dia, vocês vão estar vendo lá no outro canal, que é Crochê da Giz. Então, agora eu vou ir pôr a roupa bater, que hoje aqui vai ser puxado, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe joinha e deixe aí nos comentários se você quer mais vídeos, que eu estarei me esforçando e colocando aí mais vídeos para vocês aqui no canal. Mas, supomos, tem 3 dias na semana. Se eu consigo, eu faço mais 2 aí extra e jogo pra vocês no meio da semana. Tenho certeza que vocês vão gostar. Deixe nos comentários que eu vou saber, tá? Então, obrigada por todo esse carinho. Um grande beijo. Eu espero vocês no próximo vídeo, tanto aqui quanto lá no nosso canal, que é Crochê da Gise. Então, tchau, meninas. Até o próximo vídeo.